Isto é que vai ser um desafio. Aposto já aqui que são 3-1 a favor do Sporting. Se não for ao contrário. Até me mordia todo. Não esqueça que o leão é o rei dos animais, até mesmo no futebol. Mas lembre-se que o desafio é no Porto. Nem que fosse na China. O Pedro Teu chuta no treino de passe e mete golo no estado do Lima. Ali como limão. Quer dizer, como um leão. E o senhor Anastácio, já tem bilhete? Não tenho, mas vou ter. Ó, Sr. Santos, faz favor. Diga, Sr. Anastácio. O senhor agora tem que fazer? Tenho de ir ao Ministério das Obras Públicas. Calha bem, Obras Públicas e Comunicações. Sim, certo. É capaz de me comprar um bilhete para o Correio do Porto dessa noite, hein? Se calhar já não há nenhum. Não há nenhum? Para mim, que sou leão, quem foi que disse? Aqui tem o dinheirinho e nem que seja na máquina, no forgô, no estribo. Que eu quero o bilhete, viu? Calha, vou fazer a diligência. Ó, Sr. Anastácio, isto não é para o desanimar, mas quer-me parecer que o senhor fica em Lisboa. A mim também me parece. A bicha da estação já chegava à praça da Figueira. Se são meus amigos, não me digam isso. Eu se perco este Porto Sporting, sei lá, davam para aí um serpentel, ficava a não dizer coisa com coisa. Também acredito. Entre. O que é que você quer? Desejava falar com o senhor Anastácio. Dá-me licença. Faça favor. Então o que há? Abriu a bilheteira dos restauradores. Vai lá uma bicha para essa légua da Pova. Oh, viado, é capaz de ter vindo gente das colónias. Toma lá, meta-se na bicha e compre um peão. Nem que seja de pé. Sim, senhor Anastácio. Eu já lá vou ter consigo. Sim. Oh, senhor Sousa. Yeah. Eu precisava sair um bocadinho mais cedo. Vou ao médico. O que é que você tem? É a bicha. Solitária. Com essa cara. Não sei, mas tenho medo que ela aumente e depois nem de pé, nem sentado. Bem, bem, vá lá ao médico. Muito obrigado. Boa tarde. Boa tarde aí. Então isto anda ou não anda? Ô
Pois sim, nunca mais lá chegamos. E quando chegarmos já não há bilhete. Deve seja surdo, não há agora. Para Lisboa só vieram 5 mil bancadas. Oh. Isso não chega nem para os sócios do Sporting. Comigo não brinca, hein? Que eu não sou leão embalsamado. Deus mordo! Ah, mordo! Senhor doutor! Oh, senhor doutor! Olá, como está? Dá-me licença, eu volto já, sim. E lá, você está ceguinho ou quê? Estão aí no canaveiro, hein? Ora, ainda bem que eu encontro. E por quê? O doutorzinho tem com certeza bilhetes. Eu? E o doutor é lá da federação. Eu é que não sabia que já estavam os bilhetes à venda. Se não tinha vindo ontem, até dormia na rua. Agora estou no fim da bicha e se calhar apanho com a lutação esgotada no nariz. Sim, efetivamente, é o que tenho mais certo. Oh, senhor doutor, tenha dó deste pobre leão desembolado. Sim, porque eu sem a bola não passo de um gato inofensivo. Mas o que é que você quer, afinal? Um bilhete, um bilhete, um vigésimo, de pé, sentado, de cócoras, no telhado das bancadas, nem que seja ao pé de uma senhora. Bem, então vá lá. Vamos lá uma bancada. Oh, senhor doutor, agradeço-lhe mais esta bancada do que um banco cheio de notas. Faça de conta que lhe dei um beijinho. E se quiser, um dinheiro. Vamos, obrigado, espelho. Agora sim, agora posso ir bem alto. Vou ao porto. Oh, Juju, acaba com isso. Olha que a tua roupa ainda está por passajar. Oh, amor de Deus, não me interrompa. Pois é, mas se não te chama à realidade, passas a vida a sonhar. Ai, filha, és tão maçadora. Meninas, o pai não tarda ainda, não tem as coisas prontas. Ai, que se o vejo de volta, ainda penso que é mentira. Coitado, anda tão contente com esta viagem ao Porto. Não pensa noutra coisa. Maldita mania do futebol. Quase nem dorme. Então, mãe, há que anos que o pai não sai de Lisboa. É justo. Passa a vida a trabalhar. Agora por isso, onde diabos teria metido a Rosa? Mandei-a à tenda há mais de uma hora e ainda não voltou. Ah, naturalmente está para aí encalhada em alguma bicha. Claro, bicha. Ela está mas é de conversa com o chofer. E então? A rapariga também tem direito à vida. Vês? E é por essas e por outras que ela abusa. Oh, Branca, olha aí para a rua a ver se a descobres. Obrigadinha para o boleio, Miguel. Vê lá se consegues isso. É um passeio todo catita. Eu gostava de ir, mas se calhar não me deixam, vais ver. Experimenta. Olha que viagens destas e de automóvel não aparecem todos os dias. Pede à menina branca. Está bem, eu vou pedir. Mas também se me dizem que não, quem paga é a loiça. Faço tudo em cacos. Olá. Calma. Leva isso com jeito e logo dás uma resposta, sim? Está bem. Fazes de mim o que queres, maroto. Até logo, sim. Deus, Miguelzinho. Oh, menina Rosa! Que há, senhor Filipinho? As meninas estão em casa. Estão, sim, senhora. Boa tarde, menina Rosa. Boa tarde, menina Rosa. Boa tarde, senhor Januário. Boa tarde, menina Rosa. Então, o que deseja? Olha, a menina Juju manda pedir para o senhor mandar lá assinar as amostras dos imprimestres. Não, menina Rosa. Vão imediatamente. Muito obrigada, Sr. Januário. De que, menina Rosa? Boa tarde. Boa tarde. Pronto, já está. Muito obrigadinho, menina Rosa. Muito obrigadinho. Ora essa. Boa tarde, Sr. Januário. Boa tarde, menina Rosa. Faz favor. Sabe dizer-me se é aqui que mora o Comandante Salvador? Sim, senhor, é aqui mesmo. Muito obrigado. Faz um favor de entrar. Então isto é que são horas? Então estive metida nas bichas, menina. Metida, mas foi no automóvel. Eu bem vi. Olha, foi o que me valeu. Se não fosse o automóvel, ainda agora lá estava. Tem juízo, rapariga. Vê lá o que andas a fazer. Ah, com o Miguel. Olha que aquilo é para casar, menina branca. Ele até quer ir comigo à terra no automóvel. Diz que é por causa dos banhos. Os dois tomar banho à terra de automóvel. Mas que atrapalhada veio a ser essa? Não é atrapalhada nenhuma. Ele tem que lá ir com o carro. E se há de ir sozinho, vai comigo. A mamãe com certeza que não consente nesse disparate. Não me diga isso, menina branquinha. Já te disse.
Oh, menina branquinha. Oh, menina branquinha. Mas se a menina pedisse ao seu pai, são só 3 dias. Não, não contes comigo. Pede-lhe tudo o que quiseres. Ai, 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 ai. Olha, deve ser ele. Se tens coragem para lhe fazer esse pedido, aproveita agora. Ai, tenho, isso é que eu tenho. Vim trazer as amostras. O senhor não está a voltar para mim? Não, senhor. Entre, Filipinho, entre. Não fiquem à porta que se pode constipar. Eu entrava, mas não sei se deva. E não deve mesmo. Bem sabe que o papá não quer ver nem pintado. É que eu julguei que lhe interessassem estes novos padrões de imprimês. Não. Não me interessam os padrões, nem os imprimês, nem você. Percebeu? Percebi, percebi. Oh, Juju, que disparate. O Filipinho é sempre tão amável contigo. Nem sei, mas que queres? Não me interessa a mercadoria. Não faça caso. Eu não desanimo. Quem desdenha quer comprar? Boa tarde, Sra. Joaquina. Boa tarde, Sra. Anastácio. Onde vai com tanta pressa? Vou para o Porto. Vou para o Porto. Oh, papá! Sra. Anastácio, agora! Hein? O que faz você aqui? Eu? Como está, passou bem? Há uma coisa com isso. Como é que eu passo? Sim, como é que eu passo? Deixe-me passar. Ah, desculpe, não tinha percebido. E também não percebeu que eu não quero vir aqui nem pintado. Quer você? Eu nada. Isto é, vim a saber se o senhor não está sempre lá ao Porto. Está visto que vou. Assistir à grande vitória, à nossa vitória. A nossa? Diz muito bem. Não são menos de 5-0. 6! Vai ser uma cabazada. Isso é que era, hein? Ó, seu Filipinho, até... Entre, meu amigo, entre. Esse vai ganhar aqui, ó. Se os leões ganhassem, seu Filipinho, ponha os dicionários, homem. Se os leões ganham, sente-se. Se ganham, perco a cabeça e faço uma daquelas coisas que eu costumo fazer quando não sei o que faço. Ah, seu Filipinho. Amanhã vai ser um grande dia. Carlota! Ó, Carlota! É como lhe digo, um grande dia! O que é isso, homem? O que aconteceu? Como está, Sra. Dona Carlota? Passou bem? Está bem, Sr. Filipinho. Sente, sente. Mas afinal, tu sempre vais ao Porto. Olha para ela. Eu não ouvia vir. Era lá possível uma final com os leões de eu estar presente ali na Batatolina. Nem eles ganhavam se o senhor não estasse lá a estar. E assim vão ser 8-0. A 0? A 2? A 2-0? Nem mais nem ontem. E vamos já beber à saúde dos leões. Vai lá buscar a ginginha dos cálices. Eu não bebo por causa do fígado. Tanto melhor, bebo eu. São 2-0. Pois é assim mesmo, seu Filipinho. E você já tem bilhete? Eu já. Isto é, ficar de me arranjar. Oh, então está arranjado. Não, ainda não está. Foi um sujeito que é amigo do namorado da minha irmã, que tem um cunhado que mora mesmo de fronte um dos diretores de Sporting, que disse que me trazia ainda hoje. Pois o meu já cá canta. E esta noite... Aula para o Porto. Deve querer chegar o Santos com o bilhetinho do comboio. Dá licença, Sr. Anastácio. O que é que você quer? Era só para lhe pedir uma coisa. Agora não tenho tempo, vou para o Porto, homem. Ai, os pratos. O que é que ela disse? Não percebi. Ah, seu Filipinho, que vai ser um grande jogo. Isso é que vai, uma grandíssima tarde. Eu parece que já os estou a ver. A bola é posta em jogo. Os nossos avançam como leões. Céu! Canário recebe a bola e papa Travassos. Travassos dribla Guilherme, que se estende ao comprido e passa a Vasquez. Vasquez recebe a bola e passa ao Albano. Albano passa a Jesus Correia. Jesus Correia senta e pelo teu completamente isolado. Corre para as baleias, chuta e... Gol! Ai, meu Deus, o que aconteceu? Mas que foi isto? Foi o senhor Anastácio que meteu um gol. E agora, meus amigos, visto que estamos de acordo e para terminar, mais uma vez eu recomendo a maior prudência e a máxima discreção. Não se esqueçam de que estamos vigiados, porque uma palavra indiscreta podia deitar tudo a perder. Fique descansado, padre. Desde que os planos não lhes caiam nas mãos, ou não descubram a cifra da correspondência, não haverá trigo. Também parece. No entanto, toda a cautela é pouca. E quando voltaremos a reunir-nos, comandante? Dentro de 2 ou 3 semanas, no meu regresso de Paris. Logo que chegar, eu provido. Aqui ficam os documentos, comandante. E boa sorte. Muito obrigado. Muito boa noite, comandante. Boa noite.
Se não nos virmos antes, boa viagem e que tudo corra bem. Obrigado e até à volta. Casa do Sr. Anastácio? Sim, Sr. Comandante, mas quer falar com ele, melhor é subir já, porque parte esta noite para o Porto. Está a ver o desafio? Pudera, ele podia lá faltar. É o Leão, Sr. Comandante. Sim, mas não é com ele que eu desejo falar. É com a menina Juju. Ah, essa não vai, está lá em cima. Muito obrigado. Não tenho de quê. Ou oh, Anastácio? Hotel para uma noite. Estás maluca? Então dormimos no estádio. Qual? Vou para casa de Barata, sempre é mais barato. Do Barata? Mas vocês nem sequer se conhecem. Mas conheço-o tu e as pequenas. Ora, estivemos com eles uns dias nas Caldas, já nem se lembram de nós. Senhor Anastácio, dá licença. O que é que você quer? Outra vez? Já lhe disse que vou para as Caldas. Ou para o Porto. Lagarto, lagarto, lagarto. Ai, a loiça. O que é que ela disse? Não faças caso. Mas, ó Anastácio, tu já pensaste na cara do Barata quando ele te vir entrar pela porta dentro? Não sei porquê. Ele não se fartou de vos dizer. Quando forem ao Porto, tenho uma casa às vossas ordens. Pois sim, para mim e para as pequenas. Então, agora vou só eu. Ainda fica a ganhar. Vai ver. Eu acho que é um disparate. Pois se é, não tem remédio. Já lhe telegrafei a dizer que chegava amanhã. E depois, que demónio, eu sei fazer as coisas. Não vou dizer que cá estou eu para que você me dê de comer e dormir. E nem ao menos lhe levas qualquer coisa. Levo. Levo cumprimentos teus, beijinhos das pequenas. Eles oferecem-me a casa e nem olho para trás. Aceita? Aceito, agradeço e fico, pois então. Ó, Sr. Anastácio. O que é que você quer? Eu já lhe disse. Eu sei que vai para o Porto. Mas antes disso, está lá fora o Sr. Comandante que lhe deseja falar. O Sr. Comandante? Sim, senhor. Ó, Carlotinha, vai lá tu. Eu, nesta figura? Vai lá tu, que eu vou me arranjar e prevenir as pequenas. Oh, senhor comandante, então por esta sua casa, quer ter a bondade de sentar-se? Muito obrigado. Não posso demorar. Venho apenas pedir à menina Juju o favorzinho do costume. Já sei. Olhar para a sua casa, tratar da passarada. Pois não. Oh, Branca! Oh, Juju! Já vamos, papá. Senhor comandante, desculpe, mas estas raparigas de hoje... Sente-se um bocadinho. O senhor é que tem que desculpar este meu pedido. Ora, é isso. Senhor comandante, não pede, manda. Não manda, comanda. Muito obrigado. Então mais outra viagemzita? Claro, vossos do ofício. Outra vez para a América? Não, meu amigo, acha que não tenho bastante com os 20 anos que lá passei? Quase esqueci falar português. Não, agora vou para outro lado. Tem graça que desta vez também eu vou viajar. Já sei, e faço votos pela vitória do seu Sporting. Muito obrigado, senhor comandante. Aquilo são favas contadas. Sim, com as vezes nas redes, o peiroteu não mete lá nenhuma. O peiroteu? Perdão, senhor comandante, o peiroteu é do Sporting. Pois olha, eu julgava que era do Porto. Não, o peiroteu é de Luanda. É preto. É verde. Verde? Sim, é leão como eu. Os leões são verdes. Boa tarde, senhor comandante. Boa tarde, Branquinha. Como está, senhor comandante? Como passam as minhas gentilíssimas vizinhas, Branquinha e Juju? Aqui o senhor comandante vem por causa... Ah, elas já adivinharam. Sempre que cá venha para lhes dar uma sala. Sabe o que isso quer dizer? Que entro novamente na posse dos seus domínios, o que é um grande sacrifício para ela. Ah, acredito. Ponha e disponha. A casa é sua.
E desta vez por quanto tempo? Ah, sabe-se lá, os homens do mar são tão inconstantes. E agora, se me dão licença, tenho muito o que fazer antes da minha partida. Nós acompanhamos. Muito obrigado. Senhor Anastácio, desejo-lhe 5-0. Deus do ouça. Eu até ponho bandeiras nas janelas. Boa tarde. Seu criado. 5-0. Dá-me licença, senhor Anastácio. O que é que você quer? Oh, senhor Anastácio, eu desejava... Eu precisava de ir ao norte. Ao norte? É só por 5 dias. Só 5? 5 ou mais? Então posso ir, pode? Pois 5. Está bem, rapariga. Ai, muito obrigada, senhor Anastácio, muito obrigada. 5-0. Deixe estar, Rosa, que eu abro. O senhor Anastácio está. Está, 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 só espera. Aí, espera. Obrigado. Então, o que há, seu Santos? Não há bilhetes. Esgotaram-se um instante. Ai, meu Deus. Não há bilhetes. Você não me diga uma coisa dessas. Digo, digo, nenhum. Ah, não? Mas isto não pode ficar assim. Oh, homem, sossega. Dá uma grande pouca vergonha, você vê. Oh, nessa... Não há bilhetes. Mas então que país é este que não tem bilhetes nem tem comboios para levar os sócios do Sporting ao Porto? Sentem-se. E dizem que não há dinheiro. Quer uma pessoa divertir-se e não há comboios, nem carros, nem linhas, nem agulhas. Que tens tu, papá? Sentem-se. E depois eu sou só um. Mas então que material ferroviário é este que não pode com mais um passageiro? Fala uma pessoa a fazer projetos. E querem eles a ponte sobre o Tejo. Mas, ó, homem, acalma-te, que te pode dar alguma coisa pela cabeça. Um desafio que eu gostava tanto de ver. E não há bilhetes. Mas há novos ricos para encherem os comboios. Pois é, ó, senhor Santos, e não haverá navios? Navios? Haver navios que eu. Deus queira que chova tanto, tanto, que nem possa haver desafio. Pronto. Credo, santo nome. Atenção. O serviço de comboios para o Porto, onde se realiza amanhã a grande final entre o Sporting Clube Portugal e o Futebol Clube do Porto, está modularmente organizado. Ninguém deixará de assistir por falta de transportes. Aldrabões! Então o pai estava convencido de que nós, os pelintras de sempre, também tínhamos direito à vida? Nós estamos condenados a ver gozar e divertir os outros. Sempre os outros. Não digas disparates, rapariga. Não são disparates, mãezinha. Olha a Rosa, por exemplo. Lá vai passear com o namorado e de automóvel. Mas dizes tu, a Rosa? Hein? Hein? Que era isso? A Rosa de passeio com o namorado? Mas quem foi que autorizou uma pouca vergonha dessas? Foi o papá. Diz que lhe deu licença para 5 dias. Eu? Não me lembro de nada. Isso é aldrabice, com certeza. Rosa! Oh, Rosa! E vocês tocam a andar para o seu quarto, que eu quero dizer duas das minhas a essa menina. Mas, oh, papá! Tocam a andar, já disse. Parece impossível. Dá automóvel com o namorado. Era só que horror! Eu não ia. Ia ela. Não, aqui ou comem todos ou há moralidade. Desta casa ninguém se mexe. Eu, se me dá licença, vou. Não vai, você também não vai. Oh, mas senhor Anastácio. Disse que não vai. E tu, deixa-me em paz, faz favor. Senhor Anastácio, chamou? Chamei. Aproxime-se. Diga, senhor Anastácio. Com quem tão grande passeata de automóvel com o namorado, hein? Pois é, sim, senhor. Pois não é, não, senhor. Mas a gente só vai... Não vai, não. Aqui não vai ninguém. Ficamos todos. Então, mas eu já disse ao Miguel que... E agora vai dizer que não vai. Ou antes, digo-lhe eu mesmo. Mas, ó, mulher, vocês vão só os dois? Não, senhora, vai também o automóvel. É o que eu digo. Que idade tem você? 25 anos. Vês? É menor. Não quero cá brincadeiras. Vá dizer a esse melro que venha cá falar comigo e já. Pois vou mesmo. Ai, a loiça! Ai, já... O que é que ela disse? Nada, homem, não faças caso. Se o senhor Anastácio me desse licença... Não dou, não, senhor. Daqui não sai ninguém, já disse. Irra! Sim, senhor Anastácio. Patife! A desencaminhar uma rapariga que está numa casa séria. Isto não é sério!
Ah, é você. Eu sou. O senhor Anastácio está pronto? Sei lá, ele está, mas é doido. Doido? Que diz você, hein? É, como lhe digo, racho e torço-lhe o pescoço. Não quero namoros cá em casa. Só por correspondência e de longe. Livre! Oh, homem, verá o que vais fazer. Racho, já disse. Olá, cá temos outra vez o franganote. Quantas vezes quer que lhe diga que isto aqui não é capelista? Pois não é. Então o que vem aqui fazer? Vem buscar o pai para a estação. Para a estação? Você está a fazer pouco de mim ou quê? Se você não sabe que não há bilhetes, que levaram todos os bilhetes só para que eu não fosse ao Porto. O quê? Não vai? Não vou, não, senhor, não vou. E você também não vai. Mas onde está tudo isso? Mas onde não é chamar? Mas onde está? Ai, meu Deus, que foi, papá? Mas que fez o Filipinho? Credo, homem, deixa o rapaz. Já lhe disse que não vai. Mas, ó, senhor Anastácio, se não forem ali hoje, os nossos perdem. Perdem? É verdade. Então vai. E de caminho faz-me um recado. Tome nota. Vai à casa do Barata. Sabe quem é? Não, senhora. Sabe onde mora? Não, senhora. Então diga-lhe que eu não posso ir. Sim, senhor, lá direi. Mas lá dirá quem e onde, seu Palerma? Oh, Juju, não sejas assim. Deixa lá, menina branca. Eu até gosto. Então diga lá. Simão Barata, Avenida da Foz, 146. Pronto. Assim já não há enganos. Ingrata. O que é que o senhor quer que eu diga? Ai, é verdade. Você chega lá e diz que eu não posso ir porque estou muito doente. Mas arranja-se uma escova das grandes. Que eu gostou muito mal que partiu uma perna ou duas. Ah, deixe isso comigo. Eu arranjo-lhe uma doença que o senhor não escapa. Credo, cruzes canhoto. Nossa, feliz, dona Carlota. Bem, então adeusinho. Até à volta. Até à volta. Adeus, até à volta. Boa viagem. Boa viagem. Obrigado. Olhe, se ele não acreditar, diga-lhe que morri. Que me enterrei ontem. Esteja descansado que eu faço-lhe um grande enterro. Vais ouvir a romanza que eu lhe vou cantar. Mas cuidado, não cantes muito alto porque ele é bruto. Ah, sim. Desse é que eu gosto. Comigo não brinca ele. Ora vais ver. Dá licença, menina. Faça o favor de entrar. O papá está ali. Dá licença? Entre. Então o que há? Há que eu mandei-o chamar para ter com você uma explicação de homem para homem. Ah, sim? Estou às suas ordens. Eu prezo-me de ser um homem de bem. Não sirvo para palhaçadas, nem admito que se faça pouco da minha casa, que é uma casa séria. Ouviu? E quem é que diz o contrário? É você. Não diz, mas faz. Não é de mim. Mas é da minha criada, que é como se fosse da família. Entendeu? Da família. Então é por isso que há 4 meses não lhe pago ordenado. Isto agora peço desculpa. Entre louça partida e comida queimada, se fizermos as contas, quem está de prejuízo sou eu. Eu. E o resto do serviço? É de borla? Bonito serviço. Passar os dias na rua a palestrar com você. Ela, afinal, o que faz cá em casa é comer e dormir. Então, se não lhe convém, pague-lhe e ponha-a na rua. Na rua, ponho eu você... E é já! Fora, por fora! Saia! Saia! Que é isso? Que é isso? Aqui ninguém toca. Você também é do Sporting. Sou, sim, senhor, com muita honra. Também é leão. Até às pontas das unhas. É dos nossos. Dê cá a sua mão. Se é leão, é um homem do bem. Sente-se aqui, senhor leão. Oh, desculpe, senhor Miguel. Então, com sua licença. Que grande surpresa, um camarada da bola. E pode dizê-lo. Nos meus tempos de rapaz, joguei à ponta esquerda no time dos Júniors. Leão, ponta esquerda, não diga mais, é um cara à direita. Pois eu já o fazia a caminho do Porto para ver a rapaziada. Não falo nisso, Sr. Miguel. Já cheguei tarde. O quê? Perdeu o comboio? Qual? Não há bilhetes. Assambarcaram tudo. Digo-lhe que é este o maior desgosto de toda a minha vida. Palavra de honra. Pois, Sr. Anastácio, lá por falta de transporte, não deixe de ver o desafio. Não deixo como? Não há bilhetes? É que eu tenho de ir ao Porto no automóvel do Casaca. Vai ao Porto. E se o senhor Anastácio se quiser utilizar? Leva-me ao Porto. Não me diga isso para a sua saúde. Bem, e já agora, se não se importasse, eu levava também a Rosa para apresentar aos meus pais que vivem no Norte. É só agora. Vai a Rosa, mas porquê que não há de ir? Isso é sério.
Palavra de leão. Palavra de leão. Rosa! Oh, Carlota! Vem para lá, vem para lá! Isto, seu Miguel, é um favor que eu... Qual? Tenho até muito prazer em lhe fazer esse jeito, Sr. Anastácio. Primeiro, por ser uma pessoa tão amável. E depois, por ser cá dos nossos. Ah, grande compincha! Carlota! Oh, Carlota! Ai, meu Deus! O que será passado? O que é isto? O que aconteceu? Não aconteceu nada! É aqui o seu Miguel que vai ao Porto com a Rosa e teve a gentileza de me convidar a ir com ele, onde está? Que diz o papá? Com a Rosa! Dá automóvel ao Porto sozinho com a criada. Mas tu estás doido? Não consenti lá uma coisa dessas. Mas eu também vou. Deixá-lo, mas não vou eu. Que disparado. A mamãe tem razão. Mau! Não sejam um desmancha-prazeres. Desmancha-prazeres? Não há direito. Ah, desmancha-prazeres não há. Caluta! Venho saber que são leoas. Ó, oh, Sr. Miguel, veja lá se as convence. Ele havia uma maneira de conciliar tudo. Era levar também a sua senhora. Ah, isso é outro falar. Indo eu? Então pronto, vamos os três. Vai-te despir. Ai, então nós ficamos sozinhas em casa. Ai, eu não fico. Ora, e essa? Mas então quem manda aqui? Eu não sou nenhuma escrava. Nem eu. Tal está. Então, meninas, que maneira... Escrava, ora essa. Não, pelo amor de Deus. Ó, Dona Carlota, menina branca, menina Jesus. Ninguém se entende. Ora, até que enfim. Vamos por partes. Ó, Sr. Miguel, com jeitinho, ainda cabe lá mais alguém? Caber cabo, que não vão é tão cómodo. Não faz mal, é uma vez. Toca a fazer as malas, vai tudo ao Porto. Sim, sim. Ai, que bom, paizinho, paizinho. Então, meninas, tenham juízo. Vamos arranjar as coisas. Ainda vamos, anda, anda, fazer as malas. Espera, homem. Lembrou-me agora uma coisa. Mal. Estava tudo a correr tão bem. E onde é que a gente se acomoda lá no Porto? Onde? Em casa do Barata. Em casa do Barata? Isso não é possível, papá. Não é possível? Porquê? O Barata julga que nós somos pessoas ricas. Pelo menos é o que eu tenho dado a entender nas minhas cartas para o filho. Tem isso? Mentiras de namorado. Mas que podem comprometer-nos. Naturalmente, ela tem razão. Pois continuamos a dizer que somos ricos. E aqui o Sr. Miguel é que nos pode dar uma ajuda. Eu? Sim, não custa nada. É dizer àquela gente que o cargo do seu patrão é meu. E talvez até se possa arranjar lá em casa quartos para os dois. Para o seu chofer e para a sua criada. Compreendo muito bem, patrão. Pronto, é isso mesmo. Vês, está tudo arranjado. Carro e chofer. Então amanhã às 7h eu estou aqui com o automóvel. Vixe! E agora, se me dão licença, Sr. Dona Carlota. Sr. Miguel, boa noite. Até amanhã. Adeus, menina branquinha. Boa noite, Sr. Miguel. Boa noite, menina branquinha. Adeus, Sr. até amanhã. Sr. Miguel, faça favor. Não, não, não. Faça de conta que está no seu carro. Vai, Sr. Anastácio. Faça favor, este carro é seu. Faça de conta, meu amor. Rosa! Rosa! O que é que o senhor quer? Acompanha o teu Miguel. Até amanhã, Miguelzinho. Até amanhã, Sr. Anastácio. O que é que ele diz? Mas que é isto? Convenci-o. Afinal, vai a família toda. Toda? Ora, abóbora, estragaste tudo. Assim nem a gente como o outro que diz vai à vontade. Deixa lá que não ficas a perder. Se em Lisboa é canja, no Porto é dobrada. Até amanhã, Rosinha. Deus, até amanhã. Francamente, vocês não acham que é uma vergonha a gente apresentar-se em casa do Barata com este calhambeque? Ah, eu também acho. Para mais, sendo nós tão ricos. Diz que é antigo. Isso vem eles. Antigo quero dizer de estimação. Diz que era de uma avó de um século... De um século qualquer que tivesse desses baús. Que andou aos tombos nas naus do Vasco da Gama. Ele parece, mas é que andou aos tombos na Feira da Ladra. Este mamarracho vai estragar-nos tudo. Mal. Onde querem vocês levar a roupa? Num saco... Efetivamente, as pequenas têm razão. Mas a razão aqui não serve para nada. O que é preciso é ter malas. Com aquilo é melhor não irmos. Quê? Nem que eu tivesse de ir de tanga. Tenho uma ideia. E se eu fosse lá abaixo buscar as malas do comandante? Tu estás doida? Isso é um abuso. Esperem, esperem. As malas do comandante. E bem catitas que elas são. Catitas? Nem se pensa duas vezes. Vai lá buscá-las. Posso ir? Ok, nem olhas para trás, filha.
mas isto agora já é roupa demais para 3 dias. Abóbora, se não as entendo, então nós somos ricos ou não somos? Agora é que é aproveitar. Oh, homem, tu és assim, ou 8 ou 80. Oh, mulher, deixa-me ser milionário ao menos uma vez na vida. Já que temos malas, é aproveitá-las. Olha, até seu inverso. A riqueza até dá talento. Yupi! Oh. Como veem, não há dificuldades. Ah, e tudo do bom e do melhor, é? Hotel Ritz, Madrid. Majestic, Barcelona. Palácio Hotel, Estoril. Dixie Hotel, Nova York. Para arrumar as malas, que amanhã temos que levantar cedo. Toma, esta é para ti. E esta é para ti. Eina, que vestão que isto vai fazer! Olha como nós temos viajado! Que beleza! Olha, assim até dá gosto. Que diabo será isto? Naturalmente, papéis têm importância. Pelo simples não, guarda-os aí no armário. O melhor é deitar isto fora. Não faças isto! Vou agora com esta lixarada para o Porto. Deixa ver, eu tomo conta disto. Boa noite, dormam bem. Adeus, boa noite. E agora toca a deitar, que a partir de amanhã é às 7. Pode seguir, Miguel. Paguei meu bilhete, quero ver tudo do princípio. Então, papá? Quero lá estar quando os nossos entrarem em campo. Mas tu não vês que o carro não pode avançar? Avanço eu, vou a pé. A pé? Mas tu estás doido. Para aí, Sr. Miguel. Mas, ó, Sr. Anastácio, eu não posso. Então, papá? Caluda, para aí, Sr. Miguel. Oh, oh, Miguel, vem cá. Obrigado, amigo. Você vai acompanhar a família à casa barata e depois vai esperar por mim à porta do estado. Obrigado, estado. Não compressa, façam como eu! Vão a pé! Vou prevenir a senhora. Sim, senhor. Bonita recepção. Vê-se que não são de cerimónias. Oh, juro. Não comeces com as tuas graças. Oh, mas que
surpresa! Que agradável surpresa! Sejam bem-vindas, queridas amigas. Nós só esperávamos o Sr. Anastácio. Ah, pois é, mas à última hora resolveram vir todos. Fizeram muito bem. O Eduardo. Ditosos olhos que não contavam vê-las tão cedo. Muito obrigada. Esta é a minha... Não diga mais. É a Juju e esta é a Branquinha. Muito bem. É pena que não seja ao contrário. Como? Sim, a Juju sou eu. Palavra. Tem graça. Bom, também não admira que as confunda, só as vi durante 3 dias. Então, ficamos aqui. Tenho a bondade de entrar. Faça favor, Branca. Olhe, vi, agora não me enganei. Faz favor. Oh, muito obrigada. Mas o meu Simão não está. Foi para o futebol. Não perde um desafio. Ah, tal como o meu. Tal como foi a pé para o campo. Oh. Sentem-se, sentem-se. Eduardo, deixa sentar as meninas que devem vir cansadas. Sente-se, dona Carlota. Com certeza. Nós viemos de automóvel. Ah, no nosso automóvel, que é de uma grande comodidade. E que querem tomar? Chá, refrescos, um cálice do Porto? Absolutamente nada. Não queremos incomodar. Era o que faltava. Juju, quente ou frio? Outra vez, Juju é a minha irmã. Ah, não faça caso. Duas e nada, a terceira vez nunca mais lhe falo. Juju, Branca, Juju, Branca, Juju, Branca. Vossa Excelência chamou. Chamei sim, Conceição. Sirva o chá. Sim, minha senhora. Espere. Depois preparo os 2 quartos do primeiro andar. Sim, minha senhora. Ficam mal instaladas, bem sei. Mas já as não deixe sair daqui. Oh, de maneira nenhuma, dona Teresa. Nós viemos apenas cumprimentá-la. Tenham paciência, mas têm de ficar. Não é possível, dona Teresa. O papá já reservou quartos no hotel do Império. Ah, mas telefona-se a desmarcar. Não, não. Talvez a Juju tenha outra ideia melhor. Espera-se pelo papá. Não achas? Isso mesmo. O meu Simão se encarregará de o convencer. Bem, seja. Irra, peça licença. Eu pedi, o senhor não deu, eu avancei. Comigo é para a frente. Eu não vejo, mas é o meu lugar. Oh, cavaleiro, cuidadinho, hein? Quem não quer ser incomodado, vem mais tarde. Percebeu? Ora, o quê? Oh, rastrado, ia-me tirando o chapéu. Tirar o chapéu a uma senhora é um ato de delicadeza. Oh, malcriado, eu faço o quê? Pois, malcriado é este senhor. Este é que é, este. Dá licença. Faça favor. Sim. Agora cá está ele. Aqui chamado criadão, mas isto é para gente civilizada. Gente civilizada é comigo. Repita lá o insulto que está. Repita. Repita aquilo que você quiser. Ah, é da culpa.
quarta hora, nenhuma das duas equipas conseguiu o domínio absoluto e, portanto, continuam empatadas 0-0. Mas agora o Sporting ataca com força e com toda a sua linha avançada em movimento. Albano recebe a bola, passa Travassos, Travassos carregado por Guilherme, consegue ainda passar, venceu. Oi, oi, oi! Calma aí, toma mais um leão! É que jogaram, mei! 1-0. Vais levar uma cabeçada, cara! Ainda não terminou o entusiasmo causado por este primeiro golo e o Porto ataca furiosamente, pondo em perigo as redes da Azevedo, que tem hoje uma das suas grandes partes. O guarda-redes nacional defende tudo. A zona grande área do Sporting é perigosíssima. O Porto luta ardorosamente pelo empate e ataca sem cessar. Araújo recebe a bola e, sem que a defesa do Sporting o possa evitar, corre irresistivamente para a baliza. Perdeu luta ardorosamente pela posse da bola e, apesar de carregado pela defesa do Porto, consegue fazer... Passa agora Albano, que rapidamente atira para a rede. Barrigana mergulha e a bola sai pela cabeceira do lado do pior. Terminou agora a primeira parte do desafio. As equipas estão empatadas uma bola. Sporting 1, Porto 1. Ora, cá estamos. Que tal, hein? Sim, senhor. Muito catita. Há uma mesa vaga? Pois não. Esta aqui. Tenho a vontade. Aqui está tanta gente, não achas? É a melhor maneira de estarmos à vontade. Ninguém dá por nós. O que é que desejam tomar? Eu quero uma gasosa. E eu cerveja e azeitona. Gasosa e cerveja. Exato. Oh, Miguel, não parece mesmo que já estamos casados? Parece, e não tarda muito que seja a valer. Sim, mas tu disseste que vínhamos ao Porto tratar disso e até agora... Pois viemos, e então? Nós estamos a tratar. E onde são os banhos? Os banhos são na Foz. Na Foz? Palavra de honra. Fosquinhas, é o que parece que tu andas a fazer. Não seja desconfiada. Eu já te jurei até pela saúde do meu patrão, que é como se fosse meu pai. Também, se me enganares, nem sei. Dava-te um tiro. Ai! Cruzes canhoto, carnego! Vês? E se eu agora morresse? Ah, cala-te aí. Olha que bonito, viúva, antes de casar. Lagarto, lagarto, lagarto. Falas em coisas tristes que hoje é dia grande. As senhoras estão lá entretidas em casa do Barata. E o Anastácio a estas horas já deve estar maluco com o peito teu. Mas tu ficaste a ir buscar. Temos tempo. Olha, acabou agora a primeira parte. Temos ainda pelo menos 3/4 de hora. Só 3/4? É o que eu digo, não gostas de mim? Não digas isso, Luzinha. Tu és a única mulher que me faria perder a bola. Lembras-te da primeira vez em que nos vimos? Se me lembro, foi no Poço dos Negros. Estava eu na bicha das batatas. É verdade, foi aí que pegaram as bichas. Depois levei-te à alcofa, que por sinal pesava como um burro. Eram 15 quilos. Lembro-me perfeitamente. Também eu. Do Poço dos Negros à Estrela, se não me hei de lembrar. É tudo a subir. Depois, quando eu te disse que me chamava Rosa, tu até me fizeste um verso. Palavra, eu fiz-te um verso. Pois fizeste. É o que eu canto quando estou a lavar a louça. Sim. Ora, diz lá baixinho. Entre as flores, a mais formosa, não contando o mal me quer, é a mulher quando é rosa. E a rosa quando é mulher. Hein? E diga lá que não é verdade, sua tola. Mentiroso! Foi assim que tu me caçaste. Se calhar para no fim me dares um pontapé. Para mais é, és leão e foste ponta esquerda. Agora por isso deve estar a começar a segunda parte. E é que está mesmo.
Santos. Começou agora a segunda parte deste sensacional desafio. O Porto sai e logo de entrada ataca furiosamente. A Azevedo tem agora uma grande defesa. Não tinha medo que ninguém os mata. Não mata, mas mais. Não é um campo de futebol, é um campo de batalha. Ponham essa bruta lá fora! Você não se exalte. Você não viu que foi sem querer. Foi sem querer, mas vou arreando. Vocês querem ir arcar do rapaz ou vocês querem? Diga às neiras, seu faccioso. Faccioso é você. O senhor tem razão. Ah, claro que tenho. E mesmo que não tivesse, eu sou leão. Sem engano, você o que é burro? Vamos dar uma volta pelo jardim? Pois sim, vamos. Permitem-me que os acompanhe. Consente. Que remédio. Mas com a condição de não dizer mal das minhas roseiras, são as melhores do mundo. São assim tão bonitas. Oh, são lindas. Quando derem rosas, é claro. Até já. Adeus. Divirtam-se. Dona Carlota não tem jardim? Ah, temos. Temos o Jardim da Estrela. É ali muito perto. Ah, sim? Pois o meu Simão, a princípio de morarmos aqui, era quem fazia de jardineiro. Agora não sei porquê. Com o pretexto dos negócios anda sempre a jardinar, mas é lá por fora. Também o meu. Só me aparece em casa à hora do jantar. Olha, que isto não é nada bom, Dona Carlota. Pois não. Umas vezes não levam sobretudo. Outras esquecem-se do guarda-chuva e voltam e meia constipam-se. Não é isso a que me quero referir. Lembre-se que há ratoeiras por toda a parte. As mulheres são muito atrevidas e os homens casados têm muita procura. Sim, tenho ouvido dizer. Mas sabe, o meu Anastácio... Querem ver que é uma exceção? Eu lhe digo, francamente nunca pensei... Que o seu marido lá uma vez ou outra... Ai, minha filha... Não ponha as mãos no fogo. Não acredito. O meu Anastácio é de outros tempos. Isso sim. Aquilo é um paz de alma. Deixa ouvir o João. Você, seu burlista, eu paguei, tenho aqui uma meta. O jogo continua empatado a uma bola e faltam poucos minutos para terminar o desafio. Mas o Sporting cria constantemente situações de perigo para Barrigana, que tem tido uma excelente atuação. Neste momento desenha-se uma enorme avançada. Vasco recebe a bola e, apesar de carregado pela defesa portuense, passa rapidamente a Canário. Este passa a Travassos, que completamente desmarcado atira para as redes de Barrigana, que é batido sem... Gol! Agora chupa lá mais este! Apareceu o camaradinha responsa. Ainda bem, morreu com o tiro do Travassos. Quem dava o tiro era eu. O desafio está prestes a terminar. O Sporting vence o Porto por 2-1 num verdadeiro jogo de campeonato em que os adversários se igualam e são bem dignos um do outro. E com o resultado de 2-1 a favor do Sporting, terminou este sensacional desafio que durante largo tempo ficará na memória de todos que tiveram o prazer de assistir a esta magnífica jornada desportiva. Rádio Nacional terminada a sua reportagem. A todos, senhoras e senhores, seja muito boa tarde. Boa tarde. Viva o Sporting! Ah, caramba, que belo desafio! Foi no braço sócio! Ui! Caramba! E afinal, foi mão ou foi pé? Agora foi mão. Vê? A senhora não! Fala uma coisa que pago eu! Aqui? É sim, patrão. Tirei as malas do carro. Vamos, patrão. Está? Está sim, senhor. É o senhor Anastácio de Lisboa, não é? Sou eu mesmo. Faça favor de entrar. Um momentinho, vou prevenir a senhora.
E a senhora? O meu Anastácio, Madame Barata. Tenho muito prazer em recebê-lo nesta sua casa. Oh, Madame Barata, o prazer é todo nosso. Tenha a bondade de entrar. Oh, eu não quero incomodar. E se Vossa Excelência não insistissem para nós cá virmos, deixávamos ficar um cartão e nada mais. Claro, nunca lhes perdoaria virem ao Porto e não serem nossos hóspedes. Nós todos. Sim, a Dona Teresa já não nos quis deixar sair. Ah, sim, ainda bem. Ora bem. Ainda bem que é por pouca demora. 4 pessoas, a criada, o chofer 6, o carro 7. É uma invasão. Sente-se, Sr. Anastácio. Com licença. Pois, Vossa Excelência, estão muito bem instalados. A casa não tem mais inquilinos, pois não? É moradia própria. E muitíssimo própria, sim, senhor. E também tem um lindo jardim. Meu marido já lhe vai mostrar. Chegou há pouco do futebol e está a fazer a sua toilette. Ah, ele também gosta da bola. Ah, é uma simpatia. Vais ficar encantado quando o vires. Com certeza, sem dúvida. Oh, Miguel, olha para aqui. Não, é do tempo dos romanos. Então eles tiravam o retrato assim? Pois, mas antes de tirarem o retrato, tiravam a roupa. Ah! Bons tempos. Ora, muito boas tardes. Ah? Oh, Sr. Barata. É sim, o meu Simão. O Sr. Anastácio, o marido da nossa amiguinha das Caldas. Olá! Das Caldas. Das Caldas. Pois tenho muito prazer em conhecer, senhor que é. Anastácio da Silva, para servir Vossa Excelência. Anastácio. E se trata-me por Anastácio, que é mais íntimo. Dá-me outro abraço, me faz favor. Ora, amigo barato, mas sente-se, não faz a cerimónia. Faz-o sentar-se. Isso mesmo. Ora, quem me havia de dizer? E a mim? Então cá pelo Porto. É verdade. Vim assistir à vitória dos Leões. E que grande vitória. Sim, sim, sim. E quando se vão embora? Ainda não sabemos. Eu já lhes mandei preparar os quartos. Mas a Dona Carlota diz que o Sr. Anastácio quer por força ir para o Império. É muito bom hotel. Deixa-o ser. Então eu fazia lá uma desfeita dessas aos nossos velhos amigos das Caldas. Não. Eu prefiro perder todo o dinheiro que dei. Mas lá para o hotel é que eu não vou. Oh, homem, não faças isso. Mas porquê? Até parecia mal não aceitarmos. Não é assim, amigo Barata? Pois é. Bem, então, se me permitem, vou dar umas ordens ao chofer. Faz favor, Sr. Anastácio. Obrigado. Parece impossível. Por cuidado. Cautelinha. Nada de sem cerimónias, que isto é uma casa de cerimónia. Moraria própria, hein? O patrão compreende-se. Mas não é próprio. Sim, efetivamente. Pode guardar o carro e procure uma pensão. Mas para isso preciso que me dê algum dinheirinho. Para a pensão? Pois. Não tinha pensado. E para mandar lavar o carro? Lavar para quê? Suja-se outra vez. E depois de não andar, como é? Tenho que andar. Bem. Olha, eu não tenho dinheiro trocado. Espera aí ao Miguelzinho, sim? Oh, Barata, empreste-me aí 100 escudos para eu dar ao meu chofer. 100 escudos? Sim, é que eu só tenho notas de conto, mas depois fazemos contas. 100 escudos, não é? Sim. Obrigadinho, oh, Barata. Ai, agora uma falta de trocos. Estou vendo. Deem-me licença por um momento. Vou mandar pôr as maletas nos vossos quartos. Quer que eu vá ajudar, Dona Teresa? De maneira nenhuma. Era o que faltava. Sem palhaço. Mas então o que é isto, ó patrãozinho? Vossa Excelência dizia... Nada, não tem importância. Pode guardar o resto. Querem subir comigo? Pois não, minha senhora. Ó Rosa, dê-me uma ajuda. Pronto, o chofer está despachado. As malas estão no quarto. Agora vamos descansar. Oh, Barata, você tem um charuto. Um charuto? Não acham que está a calor? Talvez, sim. Estou cheia de sede. E tu? Eu não. Mas toma alguma coisa. Não me falem nisso. Tenho a língua que parece uma rolha de cortiça. A água do Porto é muito boa, muito fina. E o vinho também. Até lhe chamam vinho fino. Pois é. Ó, Conceição.
Senhor Barata? Traz um copo d'água. Quer que o gelo? Isso, gelada, boa ideia. A aguinha gelada e traga também uma garrafa de vinho do Porto e muito açúcar, porque faz um refresco magnífico. Sim, senhor Anastácio. E as meninas também querem? Ah, visto que querem. Olha, traga para todos. Bote, bote sem medo, menina. Alto, que está cheio. Pronto. Já estão instalados. E nós também. Ó, Baratinha, você tem fósforos? Eu tenho tudo. Fuma um charuto, Barata. Aqui são bons. Obrigado. São iguais aos meus. Senhor Anastácio, já conhecia o Porto? Um grande bocado. Ah, o papá conhece toda a Europa. Isto é, conhecemos. Ah, sim? Sim. A Europa, o mundo inteiro. Não sabia. Nem eu. Isto é, inteiro completamente. Basta olhar para as suas malas. Estão cheias de etiquetas dos melhores hotéis da Europa e da América. Ah, sim. As malas, as etiquetas. Ah, muitas etiquetas. Mas de todos os países que visitámos, o que mais me encantou foi a Itália. Ah, a Itália. Conhece? Não conheço. Eu também. Gostei imenso. Viram as ruínas de Pompeia, com certeza. Tudo ruínas. Nós fomos depois da guerra. Mas aquilo antes devia ser uma grande cidade. Ah, sim, no reinado de Tito. Ah, e o Coliseu de Roma? Enorme. Ah, isso também nós cá temos. Pois é, o Coliseu do Porto, mas não é tão grande. É, não é tão grande, mas ainda está inteiro. Sim. Graças a Deus que não fomos atingidos. Ah, eles engalharam tudo. Agora, em Roma, nem se pode ir ao Coliseu. É tudo para os cinemas. E, Elsa, menina, também foram a Veneza, foram. Oh, Veneza. Veneza, la bella. Com as suas gôndolas, a Praça de São Marcos, o Palácio dos Doges... E o arroz de Veneza, conhece? Esse conheço. Para nós, para o conhecermos, tivemos que lá ir, mas valeu a pena. E as suas impressões, Branca? Eu não aprecio as viagens. Ah, não? Ou por outra, não gosto de ir tão longe como a minha irmã. Tonta. Só para ouvir falar o italiano, é uma língua tão harmoniosa, tão doce. Agora, por doce. Oh, madama, passa-me o açucareiro. Fala o italiano, com certeza. Para viajar, basta conhecer o francês. Ah, não basta, não basta. Basta. Eu conheço há pouco e já ninguém me engrola. Dá cá isso. Mas olha, Portugal também tem que ver, principalmente no norte. Pena é que venham com pouca demora. É questão de ficarmos mais uns 15 dias. Mando para Lisboa um atestado médico e já está. Um atestado médico? Sim. É que o papai é tão escrupuloso que gosta de fazer saber aos operários da nossa fábrica que só por doença é que não comparece nos escritórios. Ah, sim, sim. Ah, isso também é demais. Eu prefiro não viajar. Olha, se não fosse o meu fígado, eu nem ia aos dias. E não há um horror de anos que está para ir a Lisboa e não há maneira. Aqui, fica tão longe. Não vou. Pois então, quando for, já sabe que a nossa casa está às suas ordens. Mas qual delas, papá? A do Estoril ou a de Lisboa? As duas, pois então. Não, obrigado. Não vou. Ah, faço questão. E vamos já selar o compromisso com o vinho do Porto. Boa ideia. A partida do nosso Barata para Lisboa. E que partida, seu Anastácio. Que partida. Boa tarde, menina. Boa tarde. A Rosa não está? Não, senhor. Está lá em cima a arranjar os quartos para os seus patrões. Ah, bom. Então agora a menina tem quem a ajuda? Não, que o trabalho agora também é dobrado. Pela minha parte, se eu pudesse aliviar essas lindas mãos... Muito obrigado, mas isto não é serviço para choferes que são fidalgos. Nem para si, que merecia melhor sorte. Isso é o que lhe parece. Já lhe disse. A menina em Lisboa levava um vidão. Era só querer. Quê? A servir? Claro. Eu arranjava-lhe uma casa no Estoril, onde lhe pagaria um bom ordenado. E zás! Foi assim que eu atravessei as cataratas do Niágara. Então você não chegou a ver a América toda? Não. Não vi por causa das cataratas. Minha senhora. Que é, Conceição? Está ali o chofer de senhor Anastácio receber ordens. Sim. Que espere!
Não, não, senhor Anastácio, eu mandei-o entrar. Vai agora incomodar-se. Não faça cerimónia connosco. Bem, então que entre. Tá. Pois esta noite vou levá-lo a dar uma volta cá pelo Porto, que também tem que vir. Sim. Bem, e em que género? Género feminino. Vossas Excelências dão-me licença? Entre, Miguel. Estou às suas ordens, patrão. Faça a favor de preparar o carro e meter-lhe bastante gasolina, porque temos de dar um passeio com o Sr. Barata depois de jantar. Isso agora é que não pode ser. Não pode ser porquê? Porque tem o carburador entupido e a eletricidade não funciona. Então não, porque tem a eletricidade entupida não pode andar. Poder pode, mas têm que esperar uma grande meia hora. Meia hora só? Só não. Também são precisos mais 300 escudos. 300 escudos? Pois. Mas então que fez você aos 100 pós que eu lhe dei há bocado? Que fiz? Uma lavagem de estrada, 50 escudos. Credo! 50 escudos por uma lavagem. 8.000 réis leva a nossa mulher a dias por nos esfregar a escada. E é se querem, se não têm de ir a pé para Lisboa. Bem, bem, Miguel, não se exalte. Eu nunca me exalto, patrão. Principalmente se estou bem disposto. Ora, ainda bem. Pode retirar-se. Sim, mas falta o resto. O patrão esqueceu-se. Ah, o óleo! Sim. Oh, Barata, tenha paciência, me parece-me aí 300 escudos. Deixa ficar o livro de cheques lá em cima. É para não subir as escadas. 300 escudos. Sim. Bem, 1, 2, 3. Cursando há bocado, faz 400. Não? Obrigado, ó Baratinha. Eu tomo nota. Bem. Para aqui tem. Muito boas tardes, patrão. Às ordens de vossas excelências. Sim, senhor. Os criados agora trazem o rei na barriga. Boa. Que maneiras de falar. Parece que o automóvel não é seu. Pois não é. Não é? Hoje nada é nosso. Com o socialismo de uns e o comodismo de outros, é tudo deles. Bem, a vontade era vender o automóvel, as propriedades, despedir o chofer e voltar outra vez para o estrangeiro. Ah, oh, e o estrangeiro? Coitado de quem tem de seu. É verdade, Dona Teresa. Mas eu, apesar disso, trato o meu semelhante de igual para igual. O que é meu, é meu. E o que é teu, é nosso. Toma. Estou vendo, filho. Estou vendo. Boa noite, Sr. Barata. Boa noite, João. Boa noite, Sr. Barata. Boas noites, José. Isto é espampanante. Tenha a bondade. Este meu amigo é o Sr. Anastácio Silva, um grave comercial da capital. Muito prazer. Já tenho ouvido falar. É. Eis, não se pode viajar incógnito. Faça de conta que não me conhece. Cá por coisa. Veja, Vossa Excelência, descansado. Me alegro que hayas venido. Calma, Lolita, calma-se. ¿Es un amigo tuyo? Es un embajador. Uy, un embajador. Embajador comercial, Anastácio y compañía. Mas falta-lhe a compañía. No sé si me entiendes. Sí, sí. ¿Quieres una chica, no? ¡Qué mono! Tu mono por enquanto, mas traerá a chica y vais ver. Espérate. Oye, Carmen, ¿qué pasa? ¿Quieres servir de embajadora? ¿Cómo no? Encantada. ¡Olé, caramba! He de fechar el comercio. Acércate, chica. Con permiso. ¿Quién es el embajador? Moi, je, muy, yo. Dios mío, parece griego. Estoy un poco griego, pero estoy nervioso. Sente só este, guapa. Con permiso. Oh, José, José. Traga champagne. Viva Clicó. Para todos.
Viúva Clicó? Isso, Viúva Clicó. Sim, senhor. Oh, fantasia ou realidade, entre uma e outra aqui de dar. Por mim prefiro outras verdades. Sonhar. E noite e dia o tempo corre. Se a vida é bela, não vai. O prazer voa, o amor morre. Saudade é tudo lá. Meninas, são horas. Quem inventaria os relógios? Alguém que não tinha nada que fazer. Estávamos aqui tão bem. Mas olhem que têm de se levantar cedo. Ah, sim, eu quero que vejam o Porto antes do almoço. Então o Porto só se pode ver em junho. Vão, vão descansar. Boa noite. Boa noite, Beatriz. Eu vou acompanhá-las. Está bem. Boa noite. Boa noite, meu filho. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Princesa adormecida. Adeus, príncipe encantado. Até amanhã, Maria. Boa noite, Eduardo. Não estás contente. E não estou. Querias que ficasse radiante depois de ouvir tanta mentira. Juju, tu perdeste a cabeça. Não sejas tontinha. Não vês que estes baratas, a começar pela mãe e a acabar no filho, são mesmo uns anjinhos. Oh, Juju, francamente não te entendo. Então tu escreveste com o Eduardo? Pois é, por isso mesmo. Preguei-lhe tantas mentiras. Estas agora já não têm importância. Mas mentiras porquê? Ah, então vou ser rico. Não calculas o que eu lhe dizia a nosso respeito. Inventei para nós a vida que eu desejava que tivesse. Mas tu não vês que mais dia menos dia se descobre tudo e que ficas mal colocada diante do Eduardo? O que é que me importa? Ele não me interessa nada. Mas então para que lhe escrevias? Ora, para passar o tempo. Pois olha, não fizeste bem. E não foste leal com o Eduardo, que é um excelente rapaz. Pois sim. E se nós fôssemos dormir? Boa noite. Boa noite. Que é? Ouves o barulho? Ouves? Não ouço nada, deixa-me dormir. Anda gente em casa do comandante. Estás maluca, passas a vida a sonhar com ladrões. Ouves agora? Oh, mulher, deixa-me, não vês que é um avião? Cai esse avião! Levanta, canda! Tu tens é medo? Sim, sim. Pois vou eu só. Espera aí. Não é mulher, é o diabo. Anda, meu Deus! Fala, lesma! Que mania a tua! Já te disse que é um avião! Parece-me que sinto passos. Vês, minha casmurra, eu não te disse que era um avião? Mas agora parou. Pois parou. Se calhar caiu. Pelo sim, pelo não, amanhã vou mandar um telegrama ao senhor comandante. Fomos traídos. Os documentos não estão cá. Beija-me! Beija-me! Espero que esta noite será a última vez.
Deixa-me a perder-te vivir outra vez. Mas eu quero vir fora daí, filha. Porque não estou falada. Pero que sea esta noche la última vez. Besame mucho. Tengo miedo a perderte mi vida después. Pero camina, fíjate en tu cuadra. Vamos, güey. Vamos, Juju, veja-se despacha. Olha que são horas, depois não temos tempo. Pronto! Vamos, maçadores. Não façamos esperar o porto. Adeus, mamãe. Adeus, meu filho. Até logo, adeus, adeus, divirtam-se. Parece que eles tenham andado toda a noite com mulheres. Parece, tenho a certeza. Queria a senhora que eles quisessem. Eu não sei, eu não conheço o porto. Mas conheço eu. Está para aí tudo cheio de espanholas, é um horror. Que explicação lhe deu ele quando chegou a casa? Desculpou-se com o seu marido? E o meu desculpou-se com o seu? Ai, eu reparei que o Anastácio trazia um cheiro esquisito. Sim, aqui? Não sei, não é costume. Cheirava bem. Então não diga-me mais. Essas coisas conhecem-se pelo cheiro. Ora, muito bom dia. Bom dia, senhor Anastácio. Então, dormi bem à noite? Dormi que nem uma pedra. Estou aqui fresco que nem uma alface. E divertiram-se muito? Um rato. Um bocado. O barato é um grande cicerone. Levou-me a ver a paisagem. A paisagem? Paisagem. De noite? Sim, sim. A paisagem noturna. Os cinemas, as montras. Fomos ao Ateneu. E onde é que se iaram? Se abre num restaurante ali numa rua. Sim, numa rua. Todos os restaurantes são numa rua. Pois são. E tem graça que esta também era. Não, era em duas. Em duas ruas? Duas. Fazia esquina. Entrava-se por uma e saía-se por outra. Oh. Ah, já cá temos o amigo Anastácio. Pois então, imaginavas que eu era tão dorminhoco como tu? Ouve, já se tratam por tu. Ah, no comércio tem que ser assim. Tu cá, tu lá. Então, onde levaste ontem o senhor Anastácio? Ah, sim. Levei-o ao clube inglês. E numa missão bastante espinhosa. Espinhosa? Não tinhas dito nada. Espinhosíssima. Eu é que não as quis apoquentar. Mas foi... Foi a que apareceu lá uma viúva. Pobre viúva, coitadinha. Ficou sem pinga. E as duas órfãs? Oh. Nós até chorámos. Que órfãs. Chorámos todos. Parecia um orfeão. Olha que divertimento. Mas por que vieram tão tarde? Já passava das 5 da manhã. Ora... Começaram a contar-nos a sua história. Nós hemos venido a Portugal. Ah, eram espanholas. Órfãs da Guerra de Espanha. Uma desgraça. Por isso tu vinhas tão transtornado. Transtornadíssimo. Eu, como não estou acostumado a ver coisas daquelas, perco a cabeça. Não é, Maritinha? Ah, quem você o diz? Eu perco a cabeça e perco o dinheiro. Eu dou tudo. Calculo. Bem, bem, não falemos mais disto. Vamos até ao terraço fumar um charutinho. Isso nem se pergunta. E tu pede à Conceição que nos traga o tabuleiro das damas, tem? Com licença. Damas é conosco. Olá, mas que agradável surpresa. Agradável, hein? Seu vigarista. Vigarista, eu? Rosa. Fique sabendo que entre nós está tudo acabado. Acabado? Mas isto ainda agora principiou. O que é que aconteceu? Ainda há pergunta. Maldita a hora em que eu saí de Lisboa. Mal. Aí deve haver sarilho. Sarilho que você fez com a outra. Pensa que eu que não sei. Qual outra? Trava lá isso. Então eu sou homem para dois volantes. Tira lá a capota para baixo, vá. Saia daqui. Vá lá para o casino do Estoril com a Conceição. Ah, agora percebi tudo. Mas quem foi que te contou isso? Foi ela mesmo, seu pantomimeiro. Ah,
Anda cá. Não entornes mais gasolina. Limpa lá os faróis e dá cá um beijinho. Vou lá dar beijinhos à outra. Ai, já sei. De mim ninguém faz pouco. Mas, ó Rosa, tu bem sabes que eu não gosto senão de ti. Sim. Juro pela tua saúde. Pois então, se isso é verdade, pega no automóvel e vamos já, já para Lisboa. Está doida? E os patrões? Cais patrões? Os patrões somos nós. Que vão a pé se quiserem. Mas, ó, Rosinha. Já disse, eu aqui não fico nem mais uma hora. E se não vens, vou eu sozinha. Como, a pé? Não, no comboio. Ah. E a primeira coisa que faço em chegando a Lisboa é escrever ao teu patrão e contar-lhe tudo tintim por tintim. Mas isso não é leal. É, mas também não é leal você enganar o seu patrão, enganar-me a mim e enganar a outra. Bem, não acelere mais. Vá lá arranjar a trouxa que ainda hoje partimos para Lisboa. Não lhe parece que as patroas ficaram desconfiadas? Talvez sim. A minha não foi. Está bem a minha. A gente cheirava a pouca vergonha, a 100 léguas de distância. Que é? A senhora manda dizer que está lá fora um sujeito que traz um recado urgente para o senhor Barata. Um recado urgente? Sim, senhor. Para mim? Sim, senhor. Bem, eu vou já. Já se assim. O Barata. Então, que há? Creio que uma grande embrulhada. Este senhor vem de Lisboa e diz que traz um recado do senhor Anastácio da Silva. O Anastácio? Esse mesmo. Manda dizer que adoeceu de repente e que não pode vir ao Porto. Essa agora? Está de cama, coitado, todo coxo. E com febre. Vês? Mais depressa se apanha um mentiroso que um coxo. Coxo, sim, senhora. Vi eu. Mas quem é o senhor? Filipe da Costa, mais conhecido pelo Filipinho. Nada. Isto aqui há engano, com certeza. Esse senhor Anastácio é um sujeito rico, proprietário. Qual rico? Coitado, é segundo oficial da Câmara. Segundo oficial? E tem carro? Carro? Só se for o da Estrela e quando a velgar. Então não tem grandes propriedades na Zambuja? E uma casa no Estoril? No Estoril? Sair no Estoril? O Anastácio Codiga é um pelintra. É o coxo que ficou de cama. Ó, Bratinha. Este mesmo. Olha o Filipinho. Você por aqui? Vim trazer o seu recado. O senhor estava de cama com febre e ia morrer. Não era isto? Mas foi. Boa partida. E ele caiu. Ah, foi partida. Eu logo vi. Estavam todos combinados, é? Combinados nós? Sim, sim. Agora percebo tudo. Então não me perguntaram se o senhor Anastácio tinha automóvel e propriedades na Zambuja. Pois foi. Boa partida. Por esta que você não esperava. Bem, Filipinho, agora está tudo explicado, pode ir à sua vida, compreendeu? Não quer nada para Lisboa? Não, muito obrigado. Algum recado para a sua senhora, para a menina? Não mais nada, boa viagem, adeus, vá-se embora. Mas então que embrulhada é esta? É uma embrulhada muito simples. Este rapaz é pretendente à mão da Juju. Ah! Ora nós, os pais ricos, temos de defender as filhas da canção Odote. Odote? Não percebo. É que eu fiz acreditar a este Palerma que a pequena não tem nada de seu. E assim, se casarem, eu tenho a certeza que é por amor. Muito bem, Sr. Anastácio. Muito bem. Mas por que diabo disse o senhor ao rapaz que estava muito mal, quase a morrer? É que o rapaz nunca me larga. Tenho que andar a esconder o automóvel, as propriedades, enfim, a fingir que sou um pelintra, que é uma coisa que eu detesto. Ah, agora apareceu. Mas bem, é horrível. Oh, Sr. Miguel, mas isso não pode ser. Que quer o senhor que a gente diga a esta família? Eu tenho muita pena, senhora Dona Carlota, mas bem, vê. Se o meu patrão chega e não me encontra em Lisboa, eu perco o lugar. Eu tenho a certeza que ele chega amanhã. Avisaram-me pelo telefone. Que eu, por mim, não me importava de cá estar um mês. Acredito. Até dois ou três, valha-me Deus. Bem, vou prevenir o Sr. Anastácio e as meninas. Isto só a mim. Meninas, venham ajudar-me a fazer as malas que temos que partir imediatamente. O quê? Foi, mamãe? Vem você, Dona Carlota. Dizes tu, temos de partir. Sim. O Miguel está na cozinha à espera de ordens. Olha, e que é de contas antes de morres? Que diabo de bicho te mordeu? Se me dão licença, eu queria dizer uma coisa em particular a meu marido. Faça favor. Anda cá. Há alguma novidade? Não, nada de importância.
Isto é, são os meus sócios de Espanha que chegam amanhã a Lisboa e eu tinha-me esquecido completamente. Mas sócios de quê? De quê? De carne e osso? Ah, percebo. Negócio de gado. É. Isso agora dá muito dinheiro. Mas é preciso cautela, se os apanho. Muita cautela. Se nos apanham, estamos o gado mosqueiro. Venham, meninas, vamos fazer as malas. Ora, que aborrecimento. Eu vou ajudá-las. Tu vais ajudar o papá. Já que tem que ser, vamos a isto. Até já. Vamos, Branquinha. Seja triste. Esta separação não vai ser longa. Desculpe, eu não queria jurar. Não sou eu que tenho o direito de estar triste. Pois não. Só tenho o direito de confiar na sua felicidade. A felicidade? E onde é que ela se encontra? No nosso futuro lar. Ouça, Eduardo. Antes de partir, quero pedir que não pense mais em mim. Há alguma coisa que nos separa para sempre. Branca, não me compreendo. Nós não temos sido leais para consigo. Minha irmã com a mania das grandezas. Meu pai arrastado por ela. Nós todos, enfim, temos-nos feito passar por aquilo que não somos. Não, Branca. Não convida a sua boca se não a verdade. E os seus olhos procuravam sempre os meus para corrigir os excessos de imaginação do Juju e as fantasias de seu pai. Sabe então que sou pobre? Sei que é rica de virtudes. E por isso lhe quero muito, muito. Como se quer uma vez na vida. Eduardo, tenho medo. Tenho medo de tanta felicidade. Descanse, Branca. Dentro de uma ou duas semanas poderei afastar-me. Ir a caminho do Brasil. Quero levá-la comigo. Diga-me que sim. Pronto, acabaram as ternuras. Branquinha, vamos a isto. Minha senhora. Adeus, adeus, adeus. Adeus, Branquinha, adeus. Adeus, Branquinha. Adeus, Branquinha. Muito bem. Mais uma vez, pronto. Muito obrigado. Escreva, a vaga pela grada. A par de um lado para o outro. Gostava agora de outro encontro, mas cá. Pedro, não pensas noutra coisa? Pronto. Obrigado, menino. Boa noite. Adeus. Um telegrama para ti. Ai, meu Deus. Recebi chamada, Brasil. Partiremos próxima semana. Temos de casar domingo, embarcando dia seguinte. Tudo tratado. Sigo quinta-feira a Lisboa com meus pais. Saudades. Eduardo. Viva Ruivo! Viva! Que alegria, minha rica filha! Parabéns, parabéns! Heroizinha, e vai-se já fazer uma saúde à saúde dos noivos. Ou oh, Carlota vai lá buscar a gingirinha. Não, isto não pode ser. Mas que isto pequeno? O que é que ele disse? Alegria? Não, meu pai, é vergonha. Vergonha? O quê? Fala, rapariga, não te entendo. Mas não compreenderam ainda que aquela boa gente vai descobrir todas as nossas mentiras. É verdade, eu que não tinha pensado nisto. Mas quem podia adivinhar uma coisa destas? Estamos perdidos. Eu bem os avisei. Maldita hora em que eu fui ao Porto. Deixei-me arrastar por este rochedo da bola e sacrifiquei a felicidade da família. Também não é tanto assim. É esse mesmo. O culpado fui só eu. Morria se não fosse ao Porto. Cometi todas as aldrabices para ver o desafio. Afinal, o desafio já lá vai e as consequências ficaram. Eu não tenho vergonha, não tenho vergonha nenhuma. Nenhuma. Oh, paizinho, não me aflija mais. Eu é que fui a principal culpada. Não, o culpado fui só eu. Tu és uma pobre rapariga ansiosa por viver a tua vida. É natural. Eu é que devia ter juízo.
ter vergonha. E agora, o que vamos nós fazer? Não sei, fugir, desaparecer, sei lá. Sei eu. Tenho uma ideia que arranja tudo. Outra mentira? Tem de ser, mas esta é a última. Não, não, mais mentiras não. Oh, filha, deixa lá ouvir. A gente não tem por onde escolher. O comandante partiu com demora. Podemos receber os baratas na casa dele como se fosse a nossa. Oh, que grande ideia. Falava a Vera que é genial. Só da tua cabeça. Pelo amor de Deus, o Eduardo já sabe que eu sou pobre. Mas não sabem os pais dele. Claro. E se descobrem todas as intrujices, opõem-se com certeza ao casamento. Ah, isso é pela certa. Não sei, não sei o que é de fazer. Faz o que eu te digo. A tua felicidade vale bem mais uma mentira. É só mais uma. Sim, mas é das gordas. E se eles dão por isso? Não te aflijas, porque tu não tens nada a perder. No dia seguinte ao casamento, embarcas para o Brasil com o teu marido. E nós cá nos arranjaremos. Eu encarrego-me de driblar o pai barata. Quanto ao automóvel, eu cá me arranjarei com o Miguel. Obrigada. Ora, cá estamos na nossa choupana. Muito bem, muito bem. Miguel, pode guardar o carro que eu hoje não preciso mais de você. Às ordens, Vossa Excelência. Quer debulhar? Não vai, suba devagar, que a escada é alta. Alta? É um primeiro andar. Um abraço, faz favor. Muito obrigado, muito obrigado. Primeiro andar. Que boa vontade. Ora, cá estão os passadores. Como está, Dona Teresa? Senhor Barata. Vai, Vossa Excelência, da saúde. Mas, gente, entrem que os salamaleques fazem-se lá dentro. Com licença, com licença. Oh, como é bom. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Sim, senhor, muito bem instalado. Linda casa. Oh, por amor de Deus. Não, senhor, há aqui um escrever. Nem por isso, recordações. Ah, mas por esta é que eu não esperava. Mas o amigo Anastácio nunca me disse que era da Marinha. Da Marinha? É verdade. O babá deste que se reformou quase nunca fala nisso. Pois olha, aqui onde me vê, também fui ao mar. Palavra de lenda. Quando comecei a minha vida, foi na pesca do bacalhau. O bacalhau? Conheço? Simão, deixa essa história. Mania. Ah, ainda hoje sou capaz de dizer o nome de cada navio. Olha, isto, por exemplo, é um palha-bote, não é? Justamente. Adivinhou? Cá estão os dois mastros, o sarilho da proa. Está a ver? Estou. Estou a ver o sarilho pela proa. Bem, é um bom barco. Mas para mim não vale um patacho. Um patacho? Um pataco, quero o senhor dizer. Um patacho. O outro navio dos dois mastros. É melhor porque tem mais guinda e mais calado. Tem razão, calado é o melhor. Esta linguagem do mar é muito pitoresca, não é? Muito, Dona Teresa, muito. E se desembarcássemos agora um bocadinho para verem o resto? Passemos ao salão, sim. Boa ideia. Mas isto é um museu. Jesus, o que para aqui vai? Então, baratinha, não faça pouco da pobreza. E agora, se me dão licença, eu vou à cozinha dar umas ordens. Sem cerimónia. Eu sei que são essas coisas. Sentem-se, sentem-se. Manipansos, lanças, as agaias. Mas falta ali um escudo. Sim, às vezes faltam-me os escudos. Desaparecem. Não é escudo. É um retrato ao óleo do meu pai, que foi a restaurar. Pois aí, como não há óleo em parte nenhuma, desapareceu também no retrato. E tem remédio. Vamos a ver o que diz o restaurante. Ah, sim. Bem, mas se me dão licença, eu continuo a ver estas maravilhas. Oh, Sr. Barata, faça favor. Oh, Baratinha, esta casa não é minha. É sua. Em ti confiava eu. Bem sabes que nunca te enganei. Mas quando me disseram que teus pais podiam não consentir no casamento, quando soubessem toda a verdade, fiquei completamente desnorteada. Não te preocupes, foi melhor assim. Também eu prefiro que meus pais ignorem tudo. É horrível isto. É a eterna comédia humana. Meio mundo a enganar outro meio. Bem, agora deixa-me sair por uns momentos. Vais-te embora? Tenho que pôr várias coisas em ordem.
Lembra-te que nos casamos daqui a 3 dias. Até já, meu amor. Até já. Foi até com esta carabina. Cuidado. Não tenha medo, está descarregada. Ah, senhora Anastácia, não me faça sofrer mais. Conte, conte. Uma tarde, fui espiar a fera, onde ela ia beber todas as noites. Era um matagal cerrado. Pus-me à esquina. À esquina? Quer dizer, pus-me à espreita. E dali a bocadinho, aparecia ela a riscas, toda onça. E foi direitinha à água. Ai, que medo! Deixa ouvir. Subi para cima... Cuidado, papá! Subi para cima de um coqueiro e pus-me à coca. Lá embaixo, a fera bebia tranquilamente na bacia do Limpopo. Era uma onça superior. O luar batia-lhe em cheio. O momento era solene. Ou eu, ou ela. Visei os olhos do bicho que pareciam duas luzes acesas. Seguro de não errar o alvo, agachei-me e fui ali mesmo na bacia. Ai, meu Deus! Então, filha, amorzinho. Mas que foi isto? O que aconteceu? Oh, homem, mas tu estás preto. Pudera. Andei a caçar em África. Ai, valha-nos Deus! É a polícia, com certeza. Ah, é? Pois vem mesmo a calhar. Com o homem perdido, ninguém se meta. Deixe lá passar o teu barato, por favor. Ei, vem lá! Está cá a gente. Pois está, estou cá eu. Mas eu ouvi um tiro. Pois ouviu? Fui eu que o dei para afugentar os gatunos. Ai, eram gatunos. Pois eram. Eu bem dizia naquela noite, mas o meu Zeferino teimava que era um avião. Eu vou já prevenir a polícia. A polícia? Ah, doida. O senhor comandante não quer escândalo. Mas então quem há de guardar a casa? Guardo eu. Vou já instalar-me aqui com a família e os amigos do Porto. Ai, muito bem, senhor Anastácio. Ao menos assim posso dormir descansada. Eu também. Deixe-me passar, seu Anastácio. Mas onde é que você vai com tanta pressa? Vou-me embora. Antes na rua que na cadeia. Na cadeia? Mas então quem é que faz o jantar? Que eu faço a quem o come. Mas, ó, Rosinha, anda cá. Passe muito bem. Ui, que louco. O jantar. Quem é que faz o jantar? O jantar que foi encomendado para aqui. O jantar? Mas isto é bruxaria ou quê? Não, deve ser engano. Peço desculpa, o senhor que o encomendou veio aí. Leonardo! Sempre eu mesmo. Entra, entra. O que é isso? Está todo mascarado. Mascarado? Eu? Se calhar mudei de cor por causa do jantar, que não esperava. Bem, bem. E já agora... Queria dar-lhe duas palavrinhas em particular, sim? Ora, essas estão às suas ordens. Tenho lá de entrar. Senhor Anastácio, tenho a pedir-lhe desculpa me intrometer onde não sou chamado. Essa agora. O Eduardo aqui é chamado para tudo. O meu futuro genro é como se fosse meu filho. Eu já contava com isso e, portanto, tomei a liberdade de encomendar o copo de água para o casamento. Acho muito bem. Além disso, como estava com a mão na massa... Pagou. Acho muitíssimo bem. Não, não, não é isso. Dizia eu, como estava com as mãos na massa, encomendei também almoços e jantares para estes dias enquanto cá estivermos. Sim, isso é que foi uma grande ideia. É que eu compreendo que as senhoras, num casamento assim de afogadilho, não têm tempo para cuidar da cozinha. E compreendo muito bem. Mas quem paga sou eu. Claro, até já pagou. Olha, o recibo está em seu nome. Ah, então se já receberam, não tem mais nada a receber. Pois não. Filho... Dá cá um abraço ao teu pai.
Ah, isso já não se usa. Pois olha, filha, no meu tempo era bem chique. Há 25 anos. Olha lá como vai ser isto da casa. Fica entregue aos criados. O homem está descansado. A Juju sacrifica-se e não vai à igreja. Naturalmente. Calculem que faltava qualquer coisa quando o comandante voltasse. Ai, não me falem no comandante, que eu até fico descomandado. Ai, tomara já que isto acabe, que é para as almas voltarem aos seus corpos. Isso é no dia do juízo, logo. Pois então que venha depressa esse dia, porque até agora não temos tido juízo nenhum. Sossegue, já está por pouco, paizinho. Credo, não falem mais em coisas tristes à pequena. Assim nem o casamento lhe faz proveito. Bem, vamos. A esta hora a tua sogra deve estar que nem uma barata. Roubaram-me uns documentos muito importantes. Uns documentos? Sim, umas pastas verdes e uns rolos de papel azul. Estavam dentro de uma maleta. Esses mesmos? Sabe onde estão? Tenho-os eu. Está tudo guardado lá em cima no meu quarto. Mas tenha certeza? Absoluta. Vou já buscá-los. Então não faço embora. Mas quem é você? Eu conheço. Pois conheço o Filipinho. Cacheiro da artilharia. Como está, passou bem? Bem, muito obrigado. Mas o que é que você faz aqui? Eu vinha... Isto é... Não vinha. Ou por outra, vinha. Vinha fazer um bocadinho de amor à menina Juju. Ah, então se é só por isso, pode-se ir embora. E é para já. São estes mesmos. Nunca lhe pudei pagar o favor que me fez. Só de sim, comandante. Que foi? És tu? Nada. É só isto. Chegou o comandante. Ai, valha-nos Deus. Acabou-se. É o fim de tudo. Seja o que Deus quiser. Avança, Leão.
Ora, aqui me tem, senhor Anastácio. Ai, eu, senhor. Os meus parabéns mais sinceros. Ah, sim, muito obrigado. Igualmente à senhora Dona Carlota. Muito obrigada, senhor comandante. São os pais do noivo, certamente. Os pais e a mãe. Minha senhora? Sou o comandante Castro e Souza, velho amigo da família, e não quis faltar a esta festa do noivado. Muito prazer. Desejo-lhes uma eterna lua de mel. Era assim que eu vos sonhava. Senhor comandante, dá licença. O meu sócio e a esposa. Minha senhora? Muito prazer. Tenham a bondade de passar ao salão. Vamos tomar uma taça de champanhe. Ah, boa ideia. Façam um favor, senhor Dona Perpétua, senhor Caldeira. Primeiro os noivos. Passa Senhor comandante, um momento. Era justamente o que eu lhe ia pedir, um momentinho. Antes de mais nada, deixe-me agradecer-lhe a ideia luminosa que o senhor teve. Luminosa? Ah, o lustre! Eu explico, senhor. Não é preciso. Estou ao facto de tudo e sei quanto lhe devo. Quanto me deve? Ah, oh, senhor comandante! Não é mesquinho o seu gesto. Se o meu amigo tem levado os documentos na mala, afastando-os consigo desta casa, eu a esta hora, Deus sabe onde estaria. Ah, oh, os documentos da malinha! São dívidas que nunca se pagam. Oh, senhor comandante, sabe que eu, quando sou amigo, sou mesmo. Mas deixe-me explicar-lhe... Já sei, já sei. A cena dos gatunos, o tiro para o ar, a Juju contou-me tudo. Então já sabe mais do que eu. E agora esteja descansado. Até que os baratas se vão embora, esta casa é sua. Minha? Sua. Sua? E é que estou a suar. Manda-me um pequenino para ir pegar a bola! Cadê a bola? Vem! Mas até aqui quando dizem... És o que se chama um ponta-direita. Para amigos, mãos rotas, seu Anastácio. Toma, para leão, leão e meio. Obrigado, padrãozinho. Oh, Anastácio, o senhor comandante está com espera para se despedir. E vou. Desculpe, senhor comandante, e mais uma vez, muito obrigado por tudo. Muito obrigada, senhor comandante. Oh, não falemos mais nisso. Você é uma simpatia. Ah, sim. Agora, por isso... Se me desse licença, eu precisava dizer duas palavrinhas à Juju. A mim? Ah, sim, sim. Quer ter a vontade de entrar? Pois não. Vão subindo, eu vou já. Com licença. Estamos. Até que enfim, a nossa casinha, mesmo pobre, sempre é a nossa casinha. Papá, mamãe, venham cá depressa! Ai, meu Deus, o que teria sucedido? Depressa, depressa! Fugiram os canários. Deixa-te disparar, sim, mestre! Vamos, filha, vamos! Minha filha! O que aconteceu? Papá, mamãe, uma grande notícia! O senhor comandante... Então, Juju, uma notícia dessas não se deve dar assim, aqui, no meio da escada. Faça um favor de entrar.